Fabiano, bom dia. Hoje uma aula um pouco mais curta. Eu queria só comentar, coloquei nos grupos, uma ficha, né, para cada grupo e a escola vai iniciar um movimento já semana que vem. Vocês já estão sabendo que não vai ter aula nessa parte da manhã. Para aqueles alunos que estão um pouco mais afastados, etc., poderem ter uma oportunidade de entregar algum tipo de atividade. E a ideia foi, assim, nessa semana, eu já estava com uma conversa bem adiantada, né, com os segundos anos e principalmente com o primeiro D, com os primeiros anos, com o primeiro D, no sentido de que é uma das salas que está mais afastada, assim, com menor participação, até mesmo no grupo do WhatsApp, que não é o caso de vocês, terceiros anos, né? Porque vocês produzem bastante coisa, entregam a maioria das coisas para a gente. Então a gente ficou pensando assim, o que que a gente pode fazer para ajudar os alunos nesse final de bimestre, sendo que o Ulisses entrou aí, ele mandou uma mensagem particular para mim assim. Eu não disse que haverá reprovação no áudio, né? Mandei um áudio para vocês, mas eu falei o seguinte, que o posicionamento do governo, ele muda a todo momento. Então, premissa 1, o governo quer que esse ano, aspas, aos trancos e barrancos, a gente vá até o fim. E ele se torne um ano letivo, que ele não se perca. Premissa 2. Para tanto, o governo se esforçou, produziu materiais instrumentais para que isso se efetive através do Semesp, dos canais, das parcerias e da promoção de dados para alunos, para que eles possam, vamos chamar assim, com o patrocínio, acessar o mínimo necessário de um elo específico para que ocorram aulas e esse encontro, mesmo que na virtualidade, com a escola, com a educação, com o conhecimento, e reforce a primeira premissa, que é não perder o ano. C. Num primeiro momento, ou até agora, a gente consegue perceber uma certa linha de raciocínio do secretário Rosselli, quando ele diz que não podemos, por causa dos instrumentais, abandonar nenhum tipo de aluno. O que ele está extremamente certo e seguindo a lei, né? O meio pelo qual o acesso à informação, vocês chegam nele, não lhes tira o direito de ter a informação. Então, se não tem um meio pelo qual o aluno, sobretudo a formação de vocês, não pode ser prejudicada. E aí eu acho que a gente se encaminha para uma conclusão de raciocínio. Num primeiro momento, a orientação foi que, por exemplo, quem não produziu nada no primeiro bimestre, não tivesse uma média vermelha, chegasse no consenso de conselho para uma média 5. Nesse segundo bimestre, a orientação não está sendo nesse sentido. Então, assim, com o investimento, com as premissas para que a letividade do ano não se perca, eu acredito que o governo sempre está expandindo a ideia de também de melhorar cada vez mais e
angariar mais participações de aluno, que é o caso dos alunos do terceiros anos, que mesmo os que não entram na aula, ou nesta aula especificamente, a contento entregam os materiais, entregam as atividades e praticamente assim eu tenho, vocês garantem até esse chamado um terço da escola. Se dá muito por conta dos terceiros anos, que são em massa a participação das atividades correntes propostas desde o início da pandemia. Contudo, há alunos, mesmo nos terceiros, que ainda estão um pouco distanciados da participação. Então, nessa semana, vocês puderam ler lá as atividades de ponto. Estão todas numeradas de 1 a 5. Essas são as atividades que nós temos para validar a nota de vocês, certo? E há alguns complementos. Da minha parte, eu já encerrei, então, até mesmo guia de aprendizagem, né? Então, assim, se houver necessidade, seria concentrar um pouco mais ali naquela questão do Nietzsche, que muitos, quase todos, que estão presentes, já fizeram, olhando assim, os nomes, eu vou me identificando, mas também para dar um complemento à ideia da obra, né? Porque o Nietzsche, ao mesmo tempo que ele é um pensador obscuro, né? Porque ele se baseava muito em Heráclito de Éfeso, que era chamado também na antiguidade mais arcaica de obtuso, né? Quer dizer, obscuro e obtuso, pessoas com uma certa personalidade de difícil acesso, né? São as marcas desses filósofos, tanto o arcaico, o Heráclito, né, do tempo pré-socrático, e o seu leitor mais promissor, que é Nietzsche, no alvorecer da contemporaneidade, ali no final do século XIX, início do século XX. Tá bom? Então, nós temos esse último encontro, então, hoje, como base de uma revisão, né, olhando as atividades, tentando explicar pontualmente cada uma delas. E se alguém tiver ainda alguma dúvida a respeito de alguma atividade, e aí a gente pode tentar sanar ela aqui, tá? Eu estou olhando aqui o mapa de entregas, terceiro A, né? Terceiro B e terceiro C. Muito bem. A atividade ou a ficha postada essa semana, ela é um complemento. Complemento significa complemento, ou seja, é um aprofundamento, é uma colaboração e é um braço da escola, da instituição, que se estica mais longe, naquele sentido de que vocês que já estão 3 anos já juntos, e assim no sentido de todos os terceiros que se conhecem, que são amigos, que formaram, de certa forma, o L'esprit de l'école, né, o espírito da escola, possam já ter compreendido que o aluno autônomo, competente e solidário, agora mudado pelo implementador Guzzo, né, aluno autônomo, solidário e competente. Primeiro temos que todos nós trabalharmos essa virtude, né, essa necessidade de uma certa fraternidade, né, universal. E essa fraternidade, ela vai cada vez ser mais evidente, no sentido de que a gente não se achar injustiçado por estar colaborando com alguns alunos que, neste momento ou nesse período, a gente vê que está um pouco mais afastado do ambiente da escola. Tudo bem?
Então, a ideia era essa. É, o nome da aula é interessante, vocês devem ter visto lá. Alguns já me mandaram uma mensaginha perguntando o que era para fazer. E o que é para fazer é muito simples: é tentar encontrar, por exemplo, alguém que não está fazendo. É, para mim, não é no sentido de agora, de lotar a caixa do Google Classroom com atividade. Não tenho essa pretensão com a ação. Mas isso pode acontecer, mas é trazer para o meio do rebanho, né? Essa palavra não é legal porque a gente está lendo Nietzsche, mas trazer para o meio do grupo libertado, né? Do grupo consciente, dos espíritos livres, como diz Nietzsche, os alunos que estão um pouco mais aquém do processo de ensino-aprendizagem, né? Então, olhando para o histórico aqui do nosso. Do nosso processo. Então, eu tenho 15 minutos, eu vou comentar rapidamente. Eu vou pegar aqui a linha de reflexão. Então, vocês abrindo a sala do Google, vocês vão encontrar uma sequência. Características do discurso filosófico, né, discurso mitológico. O homem como ser político, aí foi quando a gente trabalhou, por exemplo, a questão da Constituição Federal, o artigo 5º. E aí a leitura da obra. Do Anticristo, né? Que. A distância fica muito difícil, né? Mas alguns leram bem mais do que o proposto. E mesmo aqueles que leram o proposto, dois aforismas, fizeram trabalhos, na minha opinião, muito interessantes. Mesmo não tendo, nós não, a gente não ter conseguido uma oportunidade de aprofundamento, né, da obra do Nietzsche, mas às vezes a compreensão de um aforismo nietzschiano é muito importante, muito vivaz, e entender, né, a gente brincou, mandou um. Recebi um menino com uma linguagem legal, assim, linguagem de comunidade, cheio de gírias, falando sobre o rouba-brisa, né? Cara do mal que rouba-brisa. E a gente fez uma brincadeira também, mas dentro das duas coisas, claro, não perdeu o tom acadêmico, né? De uma crítica religiosa, né? Por isso que o Nietzsche é chamado de um dos quatro cavaleiros do Apocalipse. Porque ele vai atuar dentro, o Nietzsche principalmente, dentro de todas as variações institucionais, e a crítica neste livro, né, no Et Homo, que é uma frase também religiosa, né, eis o homem, como diz Pilatos, em relação ou referindo-se a Jesus no pórtico, né, na narrativa dos evangelhos, no Anticristo, o Nietzsche ele vai. Ir nas bases do ideal religioso e perceber ou demonstrar ou esquentar a sua insatisfação com o objetivo primordial que não está sendo cumprido. E segundo, com a construção ideológica feita em cima dos ideais da religiosidade, elas foram totalmente transmutadas para um viés de controle de mente e ad intra, ou seja, dentro da própria concepção de religião, eles foram desvalorizando ações, questões que são, vamos chamar assim, de natureza oposta ao que Nietzsche descobre com a vivência voluntarista ou com o conceito de dionisíaco, que seria a vida de natureza expressamente, né? A vida de natureza expressamente exposta ou pensada, né, ou raciocinada na obra de uma forma totalmente contrária ao que a religião prega ou que a sociedade europeia no século XIX pregava, né? Então, esta é a atividade 3 que está lá no Google Classroom.
Depois nós temos um complemento. Então, complemento, se você abre e assiste, você está aprofundando. Como nós não tivemos oportunidade de ter uma aula mais específica, né, tentando entender esta obra, o Anticristo, crítica à religião cristã, mas de uma forma mais geral, o pensamento do Nietzsche. Então, ali o complemento, você vai ter uma aula do Quem Somos Nós, que é uma sessão de apresentação de filósofos, no caso ali, obviamente, a apresentação do Nietzsche pela grande pensadora brasileira, a Scarlett Marton, né? Professora de filosofia, renomada, eu acho que ela no Brasil, junto com Oswaldo Jacóia e a Viviane Mosé, os três, eles formam, assim, do ponto de vista midiático, o rosto do Nietzsche brasileiro, né? Assim, ou seja, aqueles que mais estudam, aqueles que traduzem e nos trazem informações sobre esse pensamento importante do século XIX, né? O que a gente vê na academia, na graduação, na pós-graduação e na pesquisa no Brasil, né? Pesquisa muitas vezes também patrocinada pelo governo, né, através do CNPq, né, o Conselho Nacional de Pesquisa, é que o pensamento de Nietzsche ele ganhou bastante espaço, né, na construção, né, de um novo ordenamento, porque você tem até Nietzsche, você tem um tipo de filosofia bem primordial e clássica, né? De antítese e síntese. Em Nietzsche você tem uma novidade, como em Kant você tinha uma novidade. Então, sendo uma novidade do século XIX, ou seja, no alvorecer do milênio que a gente acabou de encerrar, né? Acabou quando eu digo, eu acabei, né? Quando começou o novo milênio, no ano de 2001, as teses, as dissertações, os trabalhos de conclusão de curso sobre a obra de Nietzsche, elas tiveram um grande boom, né? Então, sempre foi um autor lido, buscado pelas pessoas. Então, você tem um complemento ali com uma palestra, né? Um bate-papo no programa Quem Somos Nós, com a Scarlett Marton, que de uma maneira, acho que eu penso que é uma maneira não tão complexa também, para oferecer para vocês uma ideia melhor de uma pessoa que concatena com mais pontuações e não num ambiente de aula somente, fica ali, né? A sequência, você pode assistir quantas vezes você quiser, o que exatamente pensa o filósofo Nietzsche, pelo menos nas suas introduções, nas suas variações, né? Aí, eu acredito que isso causou a confusão, né? Causou confusão porque a entrega ainda está baixa. Quando eu chamei o exercício 4 de revisão de conteúdos, o fato de ter chamado 4 de revisão de conteúdos não significa, a princípio, que era somente uma revisão para observação, era uma revisão do essencial. Então, você estudou o discurso religioso, você pesquisou a religião, a estrutura de uma religião, tá? Você estudou a formação da linguagem cidadã através do conhecimento dos direitos e deveres na lei, sobretudo na Constituição Federal, artigo 5º. Vocês escolheram um dos incisos. Você estudou a obra, fez uma resenha, um comentário sobre algum aforisma do Nietzsche. Nisso teve um complemento, aí vem um exercício chamado de revisão do conteúdo. Quando a gente estuda uma ideia, um conhecimento, um conteúdo, esse conteúdo ele vai se desdobrando, então ele se agiganta. Então, a ideia de fazer uma revisão do conteúdo é que você, aluno, tenha a oportunidade de voltar ao estudado e, diante do agigantamento de ideias, você firme conceitos pontuais. E aí eu ofereci para vocês 5 questões,
que não deve ser questões dissertativas, deve ser questões pontuais, para que você vá ao o eixo, né, ao ponto fundamental do estudo. Essa foi a ideia do 4. Então, se vocês ainda não fizeram, como nós não teremos mais esta aula na parte da manhã, na semana que vem, na outra, já em torno de encerramento de bimestre, e não vou mais dar atividade, né, no sentido de ter que fazer mais atividades, porque a que nós temos é a que chega, já é o suficiente. Então, procurem numa revisão, tanto das atividades que vocês entregam nas demais matérias, como na minha, observar aquilo que ficou para trás. Havendo ou não entendimento, a gente pode tentar sanar através de uma conversa no WhatsApp ou no próprio grupo, né? E aí a gente resolve essas pequenas desorientações que possam ocorrer. Então, quatro, revisão de conteúdos, análise e aprofundamento do conhecido é exatamente voltar ao essencial ou aspirar o que é mais importante daquilo que nós estudamos nos três primeiros módulos. E eu encerro, né, até mesmo com a participação do colega, né, do pai da Emaila, né, pai da Maila, professor Luiz, ajudando a gente a compreender, porque na atividade 4 você já tem já um pequeno ensaio sobre a desigualdade no Brasil. E a desigualdade não pode ser naturalizada. Isso é uma pesquisa que tem que ser de campo e na área das ciências humanas e sociologia. E tem que ser com método, tem que ser com rigorosidade, para perceber que muitos dos entraves brasileiros, causados por uma certa concepção, né, de determinismo, é assim, foi assim, sempre vai ser assim. Que não tem nada a ver com a Gabriela, né, do livro, mas Gabriela da novela ou da música, né, vocês consigam compreender que a desigualdade justificada, ou seja, numa concepção de pessoas diferentes, né, do ponto de vista cidadão, não, engenheiro civil formado, vírgula, melhor do que você. Bem, essa aí é a expressão do que de mais podre, não nas pessoas que disseram isso, mas o que tem no ideário do brasileiro, né, que nega a brasilidade, que nega a nossa etnia macunaímica, que nega as nossas músicas. Então, assim, a gente, segundo um grande pensador do modernismo, no do primeiro momento do modernismo, que vocês estudam em língua portuguesa, o Oswald de Andrade, a gente não gosta de consumir as coisas próprias do Brasil. Então a gente meio que há uma autonegação, e essa a ipsis da indústria cultural, né, da ipsis do pensamento norte-americano, ou seja, alemão, passado pela instituição em Nova York, onde a gente tem a consciência de que o consumo de cultura, né, esse consumo avesso de cultura internacional, norte-americana, ou, vamos chamar assim, imperialista, que faz com que a gente negue, obviamente, o costume, o ethos próprio do Brasil. E aí eu encerro, né, essa apresentação com a aula dessa semana, que é chamada assim: Maximiliano solidariza-se com Zezinho, ou Maximiliana solidariza-se com Zezinha. Queria saber como faço para colocar todos vocês na tela. Coloquei. Então, Maximiliano socializa-se com Zezinha significa que. Muito bem. Maximiliano solidariza-se com Zezinha significa que nós temos que trabalhar o pilar da
solidariedade. Não é fácil concordar com aquele aluno que não está produzindo, porque você sabe por que ele não está, ou ele não pode, ou não tô tendo condições efetivas, né? Mas nesse primeiro momento é hora de estender a mão, né? Então, por isso que a escola integral tem esse diferencial. Então, fazer jus a esse pilar, né, que a gente chama de solidariedade. Na verdade, forma o jovem protagonista, tá? Pessoal, um pequeno contratempo hoje aqui para começar a aula, mas eu acho também dá um relaxamento, deu um relaxamento para vocês, né? Agradecer a presença de todos, né, dos 29 que estão presentes aí, tá? Obrigado por terem participado nesse bimestre. Vocês são demais, né? Presencialmente, à distância, e os trabalhos, né? O esmero, né? A palavra é essa, o esmero em execução de exercícios, que vocês também são esforçados. Qualquer dúvida, nesta ou nas próximas semanas, já que não. Pergunte à vontade. O Google, eu não quero saber de nada, não, Google. A gente consegue ir conversando e sanando ideias que forem aparecendo de alguma dificuldade. É o Felipe, você viu? Aparecendo alguns entraves na execução final dos exercícios. Tentem fazer o máximo possível e a gente sempre consegue, pelo tempo que nós estamos aqui, nomenclaturar o pessoal que participa, tá bom? Queria então agradecer a todos, desejar então um bom resto de semana para todo mundo, né? Um bom dia e que, né? Eu tenho quase certeza, já que nós estamos no achatamento da curva, mas isso a gente deixa. Para os comentários de Facebook, observe lá, sempre estou postando que agora eu acho que a tendência nacional é a gente ter uma decadência, como diz o Nietzsche, décadence em francês, mesmo com números de casos e de mortes ainda assustadores, assim, do ponto de vista de quantidade, mas eu acho que a gente consegue. Entrar agora nesse platô e descendendo, né, decaindo quantificadores de casos e a morte já tá, parece-me, bem controlada no país. Tá bom? Então, um abraço, um bom dia a todos, obrigado por ter entrado, valeu, desculpa aí um pouco o início, um pouco mais tardio, mas também eu acho que era o suficiente para conversar um pouquinho com vocês sobre a temática do Maximiliano Zezinho. E vamos seguir, tá bom? Valeu, Zé William. Valeu, obrigado por todos, né? Um abraço. Tchau, tchau. Fique com Deus. Tchau, Maria Alice. Alô, Felipe, seu zoeiro. Desculpa o lenço aí. Você também, Andressa. Para todos nós. Tchau, Lenito. Ô, Liz, ótimo dia para você também. Tchau, Camille. Tchau, Yasmin. Alô, João Lucas. Alô, professor. Falou, abraço. Tchau, Esther.